Segue na direita, Su. Agora vira à direita, Su. O comprometimento de fazer sempre. E é graças a esse comprometimento. Su, vira à direita. A determinação de crescer e a determinação de cada trabalhador que a Buscar conquistou o mercado brasileiro e internacional. Prepare-se agora para conhecer os caminhos da Buscar até tornar-se uma das mais importantes empresas do mundo na fabricação de veículos para o transporte coletivo de passageiros. A Buscar segue na direita, Su. Uai, depois sai à direita, Su. Quebra na próxima direita. Buscar possui unidades industriais que produzem a mais completa linha de ônibus urbanos, rodoviários e de turismo com padrão internacional de qualidade. Essas empresas fazem parte do grupo Buscar Ônibus S.A., Buscar de México S.A. de CV, Buscar Comércio Exterior, Trampus S.A. em Havana, Cuba, Tecnofibras S.A. e HDR Equipamentos Industriais S.A.
Esta é a linha Urbanos. Nas versões 2 e 3 portas, convencional, engenharia, particular, diretor, laurel, sublimita licença executiva e Max Urbanos. Veículos de linhas inéditas e lógicas. Seus conjuntos e suas características externas e internas aumentam a percepção dos passageiros em ponto de lugar de segurança, além de valorizar a imagem do cliente. Para um mercado altamente competitivo, a Buscar apresenta o Urbanos Plus. Com o Urbanos Plus, o transporte coletivo ganhou um set. Inovação e avanço tecnológico. Mas a engajada, o turista da linha, ressaltando a ampla área do passado, conjunto de parabrisa, faróis, motores, lisa. Forço nesse trem redondo, pegue a segunda saída. Um veículo imponente, em cima das expectativas dos passageiros. Mais uma vez, a Buscar antecipa o futuro. Eita, senhor, sai agora.
posto nesse trem redondo, pegue a segunda saída. Eita, senhor, sai agora. Se prepara para entrar à direita. Posso vir à direita. Pera, procurando um novo caminho. Mais um, perdeu a rota.
Moço, vira à esquerda. Moço, vira à direita. Bom, vamos encontrar outro caminho. Moço, vira à direita. Segue na esquerda, senhor. Agora vira à esquerda, senhor. Moço, vira à esquerda. Vira à direita. Thank you.
Segue na esquerda, senhor. Agora vira à esquerda, senhor. Ô, senhor, vira à esquerda. Agora vira.
vira à direita, senhor. Vira à direita. Eita, senhor, sai agora.
parece, senhor. Procurando um novo caminho.
acabei uma viagem. Jukebox and then we started dance. Got me feeling like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body, yeah. I'm in love with your body. I'm in love with your body. La mejor idea para encontrar el amor. Así que mejor me quedo con mis amigos tomando algo hasta que salga el sol. Entonces te acercas a mí diciendo cómo estás, pues a ella mucho mejor. Me agarras bien de la mano, dedos al piano, mientras que canto esta canción. Sabes que quiero tu amor, un amor que yo siento dentro de mí. Sígueme, sígueme, sí, me vuelvo loco yo sin ti. Ya di que no hablemos más, agárrate más fuerte, pégate a mí. Sígueme, sígueme, sí, sígueme, sígueme, sí. Me enamoraste tan solo tú, como un imán en la multitud. Me llevas hasta tus labios tú, me tienes loco y lo sabes. Tu cuerpo es tu gran virtud, una silueta contra luz. Cada paso que tú das un nuevo sur, me enamoraste tan solo tú. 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 Cada paso que tú das un nuevo sur. Me enamoraste tan solo. Come on, be my baby, come on. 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 I'm in love with the shape of you, baby.
falling too. I'm in love with your body, hey baby. Oh, smell like you. Me enamoraste tan solo. You must think that I'm stupid.